Gente, eu não sei se tem gente aqui interessada em cinema fazer, mas eu vou dar somente uma explicação de algo que eu acho importantíssimo. Todos nós vivemos e às vezes precisamos de conselho. Somos humanos e precisamos de conselho. Agora, é uma coisa terrível. Quando você precisar de conselho, não peça conselho ao seu amigo ou quem te rodeia. Porque muitas vezes, quem te rodeia, seus amigos, tem inveja de quem você é. Então, poderão dar um conselho que não é bom para você. Quando você precisar de conselho, pegue o espelho. Olhe no espelho, peça o conselho a você mesmo. E o seu subconsciente lhe dirá o caminho a seguir. É você pedindo conselho a você. Vai em frente, caia, levante, porque faz parte do sistema. Vá e você chega lá como eu cheguei. A persistência é a força do ser humano. Tem que acreditar em você. Tem que persistir. Não deu certo. Não deu certo agora. Tenta outra. Não deu certo a outra. Tenta outra. Mas vai tentando. É aqui a mesma coisa do Motel X. Eles persistiram, lutaram. Foi uma luta que eu fiquei sabendo. Terrível. Saí na segunda vez. Tem gente contra, mas eles ganharam muito mais gente dessa vez, eles estão com mais gente a favor, e com certeza na terceira vez isso aqui vai estar realmente superior. Então é a persistência naquilo que a pessoa acredita. Acreditando, você vai, luta e você chega lá. Eu espero que todos vocês realmente cheguem lá e que a gente se encontre aqui, se Deus quiser, o ano que vem. Eu pretendo, quem sabe, vir fazer algum trabalho, nem que for para setembro ou outubro do ano que vem. Eu gostaria de, se o pessoal, a gente vai ter comunicação, uma coprodução com Portugal, porque o que tem aqui de coisa mística, eu estou realmente impressionado. É muita coisa. O local onde eu estou hospedado, nossa, morreu muita gente enforcada. É o Hotel Belmonte, lá tem a Carlota Joaquina, Dom Pedro. A gente escuta aqueles gritos às vezes à noite, é muito legal. É uns pombos que gemem, eu nunca vi isso. Os pombos vão. Oh, oh. É, a minha filha tem uma olha, tá vendo? E eu gosto, a gente quer gravar. Eu falei, vamos gravar o samba para pôr numa outra vida. Gemidos de pombo, nunca tinha visto isso. Só vim aqui. Então aqui nós temos muita coisa. Eu gostaria de fazer uma produção e realmente voltar para Portugal. E quem sabe me chama para o ano que vem, nem que for uma curta diferente, ou parte do meu filme. Se estiver terminado, eu venho realmente lançar ele aqui, realmente no festival. Eu gostei muito dos lutadores do festival, gostei muito dos portugueses, e no Brasil tem, acho que 20% de portugueses, são tudo dono de padaria, lá tem muito português amigo no Brasil, eu acho muito legal. Gostei de Lisboa, realmente fui recebido com carinho demais e gostaria de retribuir de uma maneira legal, trazendo para o ano que vem uma outra fita de terror para fazer vocês se juntarem mais ainda. Okay? Gente, tem mais livros meus, não tem mais, acabou tudo. Realmente as caixas também acabaram, não tem. Mas tem uns livrinhos da Miss Bump que vocês pudessem prestigiá-la, que tem o Zé Caixão encontrando com a Miss Bump, vocês vão ver, tem umas revistinhas, deve ter umas 7 ou 8, mas tem lá embaixo. E ela está aí para dar autógrafo e eu também. Se eu pegar algum de vocês com alguma das revistas, eu darei o autógrafo, que ficará uma lembrança que um dia vocês conversaram com alguém que é uma lenda viva. Porque um dia que eu morrer, vão dizer que eu avoava, que eu atravessava a parede, que eu era um Superman. Vamos dizer isso, isso aí eu tenho certeza que todo mundo vai falar, Zé do Caixão é isso e tal, e isso vai se propagar por centenas de anos, porque o meu nome já é uma lenda, não só no Brasil, nos Estados Unidos e parte da Europa, e vai se tornar uma lenda em Portugal. Gente, que a luz do cosmos infinito ilumine seus passos, ok? E
a gente vai se ver por aí. Com certeza, até as pedras se encontram. E nós vamos se encontrar, tá?